Olá, minha aluna, bem-vinda aí, mais uma aulinha. Eu postei nas redes sociais sobre casinhas, essas casinhas aqui, elas foram feitas de papelão, tá? Eu postei e perguntei se o povo queria, né? Claro que sim, né? O que que nós vamos precisar para fazer essa casinha de papelão? Vamos precisar de cola branca, nós vamos precisar de papelão e palito de churrasco, tá? E umas tintinhas, tá bom? Mas vamos começar primeiro a montagem da casinha. Eu vou deixar para quem é membro e para quem não é membro, tá? Para quem não é membro, eu acho que a gente vai botar aí na descrição, tá bom? Para vocês, tá? Ali onde fica os comentários, nós vamos botar o PDF para vocês baixarem. Então, ó, essa parte aqui de cima, ela é o telhadinho. Essa parte é a gente consegue fazer ela só com medidinha. Ou deixa eu dar uma dica aqui para vocês. Pega uma cartolina bem durinha, transfere esse risco para cartolina e corta para você ter sempre aí seu moldezinho, porque senão você vai ter que fazer que nem eu vou fazer aqui, tá? É, o primeiro passo aqui, ó, para a gente observar, a gente olha o risco do papelão, ó. Esse tá na vertical, né? Mas se fizer assim na horizontal, na hora de dobrar é bem mais difícil, tá bom, amor? Olha, eu não tinha feito nenhuma ainda na horizontal. Eu creio que dessa vez eu vou fazer, tá? Ó, na horizontal. Eu já fiz na vertical. Se der ruim aqui, a gente grava tudo de novo. Então, essa parte de cima aqui, ó, a gente ignora. Ela tem, deixa eu medir aqui, é 12 por 15. É os telhadinhos. Como essa aqui, ó, eu vou trabalhar com massa, nós vamos trabalhar com massa acrílica aqui, tá? Também você pode fazer com papietagem. O que é papietagem? É cortar papelzinho de papel de revista, de jornal, papel craft e ir fazendo a colagem, tá? Porque ela tem as emendinhas dela, nós vamos usar fita crepe também. Então, amor, ó, primeiro passo, ó, eu vou pegar cola branca, deixa eu botar aqui, já vou pegar um rolinho, ó, eu vou botar colinha branca aqui, aí eu vou esticar com um rolinho, porque com o rolinho não pode ser com pincel? É que assim, ó, é quanto menos cola tiver aqui, melhor, tá? É só pra aderir aquele papel ali mesmo. Eu vou fazer assim para mostrar para vocês, para poder acompanhar o risco direitinho, mas de preferência, se vocês puderem fazer um moldezinho de cartolina, né? Eu tô me arriscando aqui fazer ela assim, ó, na horizontal, porque eu tô vendo aqui umas dobras bem grandes do papelão. Então, procura assim pegar um papelão bom. Esse meu aqui não é tão bom, não, tá? Ele é bem molengão, ó. Aí eu prendo ela aqui, ó, estico bem, pra não dar bolhas. Já deu bolha aqui, ó. Carrego aqui pra esticar essas bolhas. Então, aqui, ó, é só deixar secar. Aí, o papelão do telhado. Eu tinha cortado num papelão assim, ó, que esse aqui já é de caixa, ó, tá? E esse aqui é ela veio com isso aqui estampado, ele é brilhoso. Se você tiver alguma coisa assim, é que ele é bem forte, tá? Se você tiver alguma coisa assim, e vai usar essa parte aqui, passa um primer porque ele descasca aqui por causa desse plástico, tá? Aí, ó, então ele era assim, ó. Aí o que que eu fiz aqui? Arranquei aquilo. Aí agora eu vou pegar um paninho úmido. Ó, eu passo aqui em cima. Puxa, eu acho que eu torci meio demais isso aqui. Aí ele dá uma amolecidinha nesse papelão e a ideia é que essa amolecida deixe mais fácil para arrancar, tá? Vamos ver. Ó, esse aqui, ó, eu vou fazer. Eu cortei duas formas aqui, uma na horizontal e outra na vertical. Ó, daí a gente tira o papelãozinho, vai tirando, ele vai sair, tá? O meu aqui é um papelão bom. A gente também usa o paninho para tirar, ó. Eu não queria botar muita umidade aqui para ele não ficar molengão, mas é um papelão bom. Tinha feito isso aqui com outras caixas, né? Que não tinha esse plástico em cima. Saiu bem fácil. Esse aqui é porque tem um pouquinho mais de cola e é um papelão resistente. Muito bom, tá, amor? Ó, ficou assim, tá? E agora eu vou tentar tirar esse aqui. A gente não tenta, né? A gente vai e faz. Olha aí que maravilha é esse.
ó. Então eu vou esperar secar um pouquinho esse papelão. Posso secar com o secador também, o papel que eu acabei de colar. A gente já volta aí. Então, amor, ó, deixa ele secar bem, tá? Ó, agora eu vou precisar de uma tesoura e um estilete e uma régua. Aí eu vou cortar bem retinho aqui as duas casinhas, tá? Com estilete. Qualquer milímetro que a gente cortar errado, dá desencaixe depois. Vamos ver se cortou direito aqui. Não cortou ainda. Aí, essa parte aqui, ó, o que é reto eu gosto de cortar com um estilete. Eu já tô fazendo as duas casinhas juntas. É bom, né, ter um parzinho. Vamos cortar as laterais também com estilete. Tirar isso fora, né, fica mais fácil. Aqui eu vou cortar com a tesoura. E aqui nem abriu. Agora, ó, vou usar um pix aqui, ó, nessa parte, onde tem esse risquinho aqui do encontro do telhado. Isso ajuda na dobra e na parte de baixo. Acertar bem, né? Agora eu vou pegar um boleador, vem aqui, ó, nesse risco vermelho, vou apertar aqui, para que facilite a dobra, ó. Olha só, fazendo nas duas. Ó, só que a dobra, ó, vai ser pro outro lado, ó. Trouxe pra frente, foi mais pra marcar mesmo. Muito bom! Gostei de dobrar dessa forma, porque na vertical, assim, na vertical, quando acompanha o risco ali do papelão, rasga muito o papelão. Aqui eu só tenho que ver qual é o lado, qual é, ó, se eu colo assim ou assim. Assim fica torto, então é esse aqui. Então a cola vai na parte maior da casinha. Eu posso usar, eu tenho aqui em mãos cola pano, mas pode ser cola branca também. Só vai colar se ficar em ponto de grudência. Aí eu já mostro aqui. Primeiro eu vou passar a colinha. Ó, eu já tinha passado a colinha no lugar errado. É nesse ladinho aqui. Então a gente tem que observar onde vai a cola para fazer a colagem, porque senão a casinha fica torta. Ó, assim. Aí a gente observa para ver se tá tortinho. Aí a gente pega uma fita crepe, ó, passa a cola. Ponto de grudência é passar o secador em cima da cola, que ela cola com mais facilidade, tá? Então eu passo o secador. Passei o secador, aí ele vai prender bem a cola. Mas é importante que a gente passe uma fita crepe aqui, tá? Eu já vou passar a colinha aqui, ó, na parte de baixo, que depois eu vou prender um papelão aqui também. Aí ela assim, ela já vai ficando em ponto de grudência. Vou deixar aqui do ladinho, por enquanto, para fazer pequeno. Vamos ver onde é que eu vou encaixar aqui. Então, vou pegar um pedacinho de papelão agora, ó. Esse meu aqui é um pouquinho mais fino, mas pode ser o mesmo papelão, tá? Porque nós vamos trabalhar com massa. Aí, eu esquento bem aqui, deixo ela em ponto de grudência, inclusive as duas, né? Já está em ponto de grudência. Aí, eu aproveito, ó, as partes retinhas do papelão, ó, e colo em cima. Vou colar uma em cada lado. Seguro bem, boto um pezinho em cima, né? É bom botar um pezinho, que daí não sobra nem uma gretinha. Então aqui agora eu vou deixar secar, a gente já volta. Ó, amor, ó, já secou. Agora eu vou tirar o papelão da parte de baixo, vou cortar bem retinho. Aqui ficou uma pontinha.
Olha, fica assim, ó. Por isso que eu vou trabalhar com massa. Bom, para fazer essas casinhas, ou é papietagem ou massa. Se você quiser, eu gravo a aulinha com papietagem também da casinha. Aí eu queria que vocês colocassem aí nos comentários, tá? Eu quero que você grave com a papietagem. Prontinho. Então, próximo passo agora é um passo muito, muito, muito importante. Então, ó, alisa bem a fita crepe, nós não vamos arrancar ela, tá? Ou você trabalha com a massa ou com papietagem, por quê? Porque vai ter buraquinhos do papelão para tapar. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu tinha colocado aqui, ó, no pacotinho, o meu rolinho com cola. Aí eu vou passar cola. Uma camada de cola para impermeabilizar. Vou passar na casinha todinha, porque a massa, até ela secar, ela amolece o papelão. Experiência própria, tá? Então, passa essa camadinha, já seca ela com o secador para você poder trabalhar, tá? Ó, nas laterais, no fundo. Por enquanto, eu vou deixar ela aqui, não vai acontecer nada. É para eu secar as duas juntas. É bom também pegar um palito de churrasco, botar em cima de um isopor bem grosso e botar elas em cima para ir secando, né? Se acaso você precisa. E agora eu seco bem com o secador. Amor, elas já estão sequinha. E a parte do telhado? A parte do telhado a gente também vai passar essa colinha, tá? Primeiro eu vou fazer aqui, ó, na parte de baixo. Tem pouca cola no rolinho. Na parte de baixo eu vou fazer com o rolinho e na parte de cima com o pincel. Ah, Tânia, mas a cola é base d'água, ela também vai amolecer. A água ela penetra e a colinha não, tá, amor? Eu fiz experiência antes de vir aqui dar aulinha. Ah, é importante que você, ó, risque a parte do meio, tá? Ó, pra poder dobrar, tá? Daí ela já fica certinha. Tem que riscar mesmo com o lápis, fazer uma forcinha para dar essa dobra aí. Porque senão ela se dobra em qualquer lugar. Agora eu seco aqui. Esse aqui, ó, você junta as pontinhas, ó, e dobra também, tá? Agora, opa, meu Deus do céu, a cola tá em ponto de grudência. Cuidado, ó. Então, agora, ó, eu vou botar uma colinha aqui e eu vou passar cola com o pincel. Estica bem, tá, amor? É só pra ficar impermeabilizado, porque eu vou pintar também com a tinta PVA. E pra não ir direto no papelão, isso aqui fica tudo desmantelado. Esmilinguido, mole. Então a cola é muito importante. Agora a gente deixa secar. Eu tinha botado cola aqui, ó, até esqueci. Mas passa a cola e já passa o secador para secar, tá? Não é bom, porque ela é úmida, né? Para não penetrar muito no papelão. Vamos secar isso. Agora eu vou deixar ele secar um pouco sozinho. O outro já tinha escapulido aqui com o secador. Vou deixar ele secando sozinho para que depois nós possamos pintar. Agora, o que que eu vou fazer? A casinha tá toda pronta. Uma parte, né? Massa acrílica. Essa minha massa é de material de construção mesmo. Espátula. Vou botar bem no centro da casinha, ó. E vou puxando, ó, para baixo. Aqui, ó, é uma ideia legal para você fazer, ó, texturinha, ó. Bate e depois você dá uma lisadinha, tá? Fica muito top também, tá? Mas eu vou fazer o craquelê aqui depois. Aí depois você dá uma lixadinha onde for necessário, tá? Então tem várias formas de fazer. É texturinha, papietagem, tá, ó. Então, ó, eu passo a massa, vou procurar deixar ela lisinha. Na verdade, o que eu quero tapar aqui é os buraquinhos do papelão e a massa também. A massa e a papietagem deixa a peça bem, bem durinha. Como eu vou trabalhar com craquelê, ó, eu não vou deixar lisinho, lisinho, lisinho. Só, na verdade, eu só quero tapar os defeitinhos por causa do papelão, ó, que é aqui na parte de baixo. E também tapa um pouquinho a ondulação do papelão.
fita crepe. Ó, embaixo eu não vou passar, ó, tá bem certinho. Ó, que legal, vou fazer texturinha. A gente tem que se preocupar é com as beiradinhas das laterais, né? Os cantinhos, para depois, na hora de fazer algum efeito, ela ficar retinha. Tá, amor, agora eu vou deixar as duas secando. Quando tiver sequinho, posso apurar a secagem também com secador, soprador. Quando tiver sequinho, a gente já continua, beleza? Ó, amor, ó, ficou assim, ó. Em alguns lugares aparecendo a texturinha, tá? Ó, o fundo ficou assim. Então, o próximo passo agora, você pode dar uma lixadinha, né? Lixinha fina, número 400, essa minha. Então, depois que você passa a massa, então agora eu vou passar a tinta castanho, na casa todinha, no corpo dela todinho, tá? Aí, depois de eu passar o castanho, eu vou passar o verniz craquelê. Então, eu vou passar o castanho, você pode passar um marrom, o tom que você quiser, um breu. Aqui eu não pintei ainda, ó, nesse lado, tá? Porque eu vou deixar na mesa, depois eu seco as duas juntas. É bom passar um rolinho para tirar o excesso de tinta, seca mais rápido também. Antes de pintar o outro lado ali, queria mostrar aqui, ó. Fiz os palitinhos dela e eu também vou passar tinta castanho nele. Esse aqui é palitinho de churrasco, eu cortei eles com uns 3 centímetros, fiz uma pontinha. Dois desse aqui já é ponta do palito de churrasco. Aí os outros dois eu apontei com estilete. Então agora eu vou secar isso aqui, já vou passar a tinta do outro lado pra gente continuar. Ó, amor, ó, elas já estão sequinhas, agora eu vou pegar o verniz craquelê, esse aqui é da Corfix. Vou botar um pouquinho aqui dentro. Aí eu vou passar com o pincel na casinha todinha, tá? No corpo, no fundo. Ó, molho bem o pincel, ó. E aqui eu estico bastante. Olha onde é que eu vou botar a secar. Vou puxar aqui meu pote d'água. Agora eu passo na outra. Você pode apurar a secagem com o secador, mas eu gosto de deixar secar ao natural. Pode até deixar o verniz craquelando, o verniz secando de um dia para o outro. Gostou da ideia? Então é isso, então vamos esperar secar e a gente já volta. Então, amor, agora nós vamos, enquanto o corpo da casa seca, o verniz craquelê, agora nós vamos pintar o telhadinho. E o telhadinho eu vou pintar com um pincelzinho de cava amarelo. Aqui é tudo PVA, tá? Esse aqui é o Blue e esse aqui é o Ferrugem. Vou pintar com esse pincelzinho aqui, tá? Ó, a gente pinta embaixo e em cima, tá? Nos dois. Vamos fazer embaixo primeiro. Procure esticar bastante a tinta para que ela seque bem rapidinho, tá bom? Então, amor, agora eu vou secar. Agora eu vou fazer a parte de cima. Isso é bom pintar com esse pincelzinho de cava amarelo mesmo.
E aqui você vê se precisa dar um retoque, tranquilo, tá? Vou deixar secando. Ó, aqui eu já pintei a parte de trás, agora eu vou pintar o telhadinho, a parte de cima. EVA Blue, esse aqui é um azul. Outra ferrugem. O azul aqui eu vou ter que dar duas de mãos. Amor, eu vou secar isso aqui, vou dar outra de mão e a gente já vai fazer os efeitozinhos no telhado. Deixa pronto. Amor, ó, os telhadinhos estão sequinhos. Agora eu vou pegar o PVA Amba, vou botar aqui no godê e o breu. Aí eu vou pegar uma esponjinha, um para um, outro para outro. Deixa ali de ladinho. Eu vou primeiro fazer uma bonequinha, ó. É bom dar uma molhadinha, ó. Vou molhar pelo menos essa primeira cor que é o Amba. Molhei, dá umas batidinhas, fazer assim. Um pouquinho mais na frente, mais no meio. Vamos oxidar isso, né? Deixa ali. Agora nós vamos pra esse aqui. Aí agora eu seco e nós já vamos fazer com o breu. Sequinho, ó, agora eu vou pegar outra esponjinha, o breu, umas batidinhas aqui, porque ele, nós não vamos botar muito não, tá? Ele fica só um pouquinho em cima aonde tá o âmbar que a gente botou, como se estivesse já corroendo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Deu pra ver? Certo? Aí, agora vamos pro azul. Top, né? Então aqui tá prontinho. Agora eu vou pegar a casa, vou dar uma geral aqui, vou pegar a casinha e nós já vamos fazer o craquelê da casinha, tá bom? Então, amor, ó, PVA branco, vou botar aqui, ó, na bandejinha. E rolinho, eu quero que craquele bem miudinho. Ó, vou envolver o rolinho, começa assim, ó, pelas beiradas, ó. Aí, ó, eu venho na peça. Aí tem uma sujeirinha ali, não vou conseguir tirar. Mais um pouquinho de tinta. E a gente vai fazendo assim por partes. Ó, ele já começou a craquelar. Olha como tá ficando já. Tá vendo esses pontos mais brancos? É sujeirinha da minha tinta. Ó, eu vou botar ele aqui. E eu vou aproveitar e vou passar no fundo. Aí ele vai secando e craquelando ali sozinho. O craquelê é bonito, bem miudinho. E agora vamos pra casinha pequena. A tinta que eu botei aqui deu certinho para as duas pecinhas. Também já vou passar na parte de baixo. Olha que lindo o outro ali craquelando sozinho. Aqui, ó, a gente não pode voltar. Se ficou fraquinho, é, não dá pra voltar, vai ficar esbranquiçado, tá? E dá uma meleca também, porque o verniz craquelê, ele vai ficar grudento na parte de baixo. Então aqui, agora eu vou ficar segurando até secar, tá bom, minha aluna? Porque eu pintei o fundo de... Ah, dá pra botar aqui. Vamos lá. Então agora eu vou aqui deixar ele craquelando e a gente já volta pra finalizar. Pronto, amor, olha que coisa mais linda que isso ficou, esse craquelê, olha isso, perfeitão. Então, o que eu vou fazer agora? Vou pegar a tinta PVA branco, que é o tom que eu pintei o corpo da casinha. Eu vou misturar com duas gotinhas de PVA castanho, uma, duas. Aí, ó, eu vou pegar esse pincel aqui, ó, de cabinho amarelo, vou botar ele na tinta, boto aqui no papelão, tiro todinho o excesso e eu vou fazer sombra. Ficou meio clarinho. Vamos botar mais um pouquinho de castanho, tem que aparecer um pouquinho mais. Então, vamos lá.
Eu vou fazer uma sombra, ó, no contorno do corpo da casinha. Parte de baixo também. As laterais. O que que eu vou fazer agora? Agora eu vou pegar esse stencil aqui, ele é tinta castanho. Eu vou estampar os buracos da casinha com a tinta castanho e vou fazer uma sombra com PVA preto, usando o pincelzinho de pintuar. Vou usar essa bola aqui, boto a tinta, também tiro todinho o excesso. Ó, dou batidinhas, seco uma vez. Agora eu faço um movimentinho circular. E agora eu vou fazer aqui abaixo. Seco. E também nessa aqui é um buraquinho só. Agora, ó, com o mesmo pincel eu vou ali, ó, no preto. Também tiro o excesso. Ó, começo assim, ó, em cima do stencil. Ó. Então, pro lado direito eu vou fazer uma sombra. Olha que espetáculo! Feito isso, agora eu vou colar umas figurinhas de rosinhas com guardanapo. Eu vou usar a cola gel para decupagem, esse pincelzinho e ó, o guardanapo, ó, é esse aqui, ó. Eu já cortei, tá, ó. Essa aqui, ó, tirei já as películas, eu vou colocar aqui, ó, na parte de cima. Aí, essa outra aqui, que é essa florzinha, vou colocar aqui em cima dessa. E eu cortei dois também pequenininhos para botar aqui nessa parte aqui embaixo, tá? Vamos botar esse aqui que eu tinha cortado. Então, vamos lá. Eu vou botar a cola gel no pincelzinho, boto ela aqui, ó, na casinha, posiciono e passo por cima a própria cola, esticando de dentro para fora. Que coisa mais bonita! Agora vamos tirar esses dois daqui. Eita, já tá até grudando minha mão. Que coisinha mais linda, né, que tá ficando. Esse aqui eu vou virar de cabeça para baixo, vamos ver como é que vai ficar. Ah, melhor. Então eu passo a cola, posiciono. E prontinho! Agora, o que que nós vamos fazer? Lembra dos palitos? Ó, amor, agora chegou a hora da montagem, né? Então aqui, ó, temos os telhadinhos. Então, um agulhão... Nós vamos furar aqui, ó, na parte de baixo. Ela tá bem durinha, tem a massa, tem o craquelê. Então, ó, você vai enrolando, enrolando não, girando, ó, e alarga o buraquinho. Pronto. Então, ó, agora eu vou pegar cola pano. Pode ser cola branca também, pode ser a cascorege, né? Vou botar colinha no buraquinho. Também, para o telhado, eu vou botar a cola em toda essa parte aqui, ó, das laterais e aqui, ó, da parte de cima da casinha. Se você quiser deixar a sua casinha um pouquinho mais pesadinha, pode encher de papel dentro, pedrinha. Ó, esse aqui eu apontei. Aí eu boto aqui, ó, no furo, ó. Esse aqui eu usei a própria pontinha do palito. Aqui o tamanho é você que decide. Então, os palitinhos estão colados. Deixa eu só observar a cola aqui, não quero excesso de cola. Tudo certinho. Então, o esquema agora é deixar ela em ponto de grudência com o secador de cabelo, tá? Já deixei ela em ponto de grudência. Agora, ó, a gente pega o telhadinho, ó, a gente encosta na mesa a casinha, ó, centraliza ali bem na parte de cima, ó, e agora você aperta.
Então, aperta bem, ó. Se sobrar um pouquinho de cola nas laterais aqui, ó, você tira, tá? Ó, aqui sobrou um pouquinho, você tira com o pincel, ó, e continua segurando, porque não tá totalmente colado ainda. Aí, você vai pegar o secador, ó, segura bem. Ó, já tá bem coladinha, não tem nenhum buraquinho, ó, e olha a parte de trás, tá? Mas eu tô segurando ainda. Agora eu vou deixar ela aqui de ladinho, ela tá encostada na mesa, e eu vou fazer da outra. A outra mesma coisa, ó. Segura bem, vê se não tem excesso de cola, o excesso de cola você tira. Aqui tem um pontinho de cola, eu vou tirar. Ó, segura bem, ela tá em ponto de grudência, ela vai grudar, mas o que vai te ajudar muito agora, nessa hora, é o secador de cabelo. Então, bora lá! Meu Deus, que coisa mais linda, que espetáculo! Ó, aqui a parte de trás, ó, você também segura bem, para que ela fique bem firme, use o secador de cabelo. Olha a parte da frente como ficou perfeitinha, sem buraquinho nenhum, ó. Então, agora, o próximo passo, olha que linda, meu Deus do céu, ó. Você pode fazer um furinho na parte de trás, se você quiser pendurar, né? Dá pra dizer que isso é feito de papelão? Não dá, né? Então é isso, minha aluna, minha seguidora. Espero aí que vocês tenham gostado. Nós vamos deixar aí na descrição ou nos comentários o link para você baixar o risco para você poder fazer suas próprias casinhas, tá? E eu espero que você tenha gostado, ó. E também coloca aí nos comentários se você vai querer que eu faça as casinhas com papietagem, tá? Aí a gente vai fazer outro tipo de pinturinha. Só vou fazer se vocês pedirem. Então, baixem aí o risco, façam suas casinhas, sigam todo o passo a passo. E para quem é membro do canal, também vou deixar o risco e o passo a passo aí para vocês. Combinado? Um beijo grande e até a próxima aula.